Começando mais um vídeo aqui no canal, e o vídeo de hoje é um tour na loja Riachuelo do Shopping Rio Mar em Aracaju pela seção de roupas. We'll be right back.
eu vou ficando por aqui, finalizando mais um tour no canal. Se você ainda não é inscrito e gosta de vídeo como esse, se inscreva para não perder nenhum conteúdo novo. Um beijo bem grande e fiquem com Deus.